o que aconteceu. Tá vendo que cara? Sorte. Também que era só xixi e já tava tudo misturado com água. Você para só pra mim. Tá aqui, vou deixar aqui. Que sorte. Parabéns pra mim. Prazer. Preciso de um. Preciso o quê? Preciso de um barbeador. Lâmina de barbear. Meu braço ficou um dia. Como a gente tá passando, ficou um dia assim. Passar já cresceu. O seu não cresceu? Nossa senhora. Tá um ó. O meu também. A gente tá toda. Toda bombada. Toda cagada. Meu braço já tá. Tô precisando passar também. Nossa, olhou. Tá bem aqui macacão de manga. Ai, não é? Que se fosse macacãozinho? Quem merece ficar 3 dias nesse quarto vai sair pro paredão, né? Acho que é demais. Eu acho, não, eu tenho certeza que é demais. Eu acho que as pessoas vão ver que é demais. As pessoas vão comentar. As pessoas vão comentar que é demais. Nossa senhora. Você tá com um travesseiro meu aí? Lógico. Não, se liga. Não, se liga. Eu já te devolvi 3 então, vezes essa joga se de... ligue. Se eu for ligar... Porque aqui vou falar, não faço nada. Adoro. Agora eu vou cantar essa parte. Tchururu. Bem isso aqui, essa música, né? Oh. Se você vai ligar, porque eu vou falar. Não é? Não é? As pessoas comentam. Conta uma piada, você não faz nada, você não brinca, você não faz nada. Você nem dançar, você dança até o chão. Você entra mudo e sai calado. É. É verdade. De um cortador de grama pra depilar o sovaco. Eu já tô com bolso. Você depila com o quê? Com a pinça ou clareio? Precisando clarear já. Mas clarear em 2, 3 dias já tá cheio de raiz de novo. Mas já dá uma migué. Piolho? Tirando o brinco. Nervoso, né? Não é? Momentos de prazer, né? Raros. Olha, pelas minhas contas, daqui a pouco chega o café da tarde. Eu acho que já são umas 4 horas. E você? Me acha. Agora... Não estou com fome. Não, tá? Não tá de comer. Fazer alguma coisa, né? Tá de comer doce, entendeu? Você tá com olheira, Cacau. Deixa eu ver, vira pra mim pra ver se... É, meus dois olhos.
máquina. Até a metade, não molheira contínua. Ah, bom. Isso é bobagem. Ah, tá. Então tá. Então tudo de boa. Tô linda. Toda gongada na Globo. Nossa, que bom. Jamais pensei que eu fosse ficar assim na Globo. Olha isso. Jamais pensei em aparecer na Globo, né? Jamais pensei não, né? Gostaria muito, mas era pouco provável. Qual que é o canal em que a gente passa no pay-per-view? Sei lá. Era pouquíssimo provável que eu aparecesse na Globo. Se eu aparecesse na Globo, eu aparecia linda, montada. Uhum. Tô. Nem os quesitos básicos de gênero. Quesitos, nem uma palavra que eu usei, nada a ver. Nem o básico da higiene, não tô. Por isso eu acho que a gente saiu hoje, sabe? Tá demais, ó. Então, achava que quando eu aparecesse na Globo, eu ia aparecer linda. Se um dia eu aparecesse linda, montada, maravilhosa. Né? É? A maquiagem, o cabelo, a roupa. Não. Sem pente. Sem banho. Com buço. Cabelo oleoso. Olheira. Toda gongada. Toda errada. Você já trocou o microfone aqui uma vez? Uhum. Já? Acho que já. Já. Certeza. Tudo errado. Me deram esse microfone aqui que um dia eu usei blondo. Ó, o jeito que ele ficou meio grisalho. É sempre nossos próprios microfones, né? Sempre vão e volto. É, porque o que eles trocam tá aqui dentro, né? É, sabe por quê? Na prova de... O velcro, o meu tem mato. Aqui no velcro tem um martinho. Que dá prova de... A prova lá da casinha. E até hoje tem um matinho, eu não tirei. O matinho vai e volta. Um pedacinho de grama vai e volta. Eu sei que é o mesmo. Cara, mas eu penso que é um microfone bom, né? Pra aguentar tanta água, igual na primeira prova de resistência, nadando no ano. Ah, é prova d'água, né? Já está na Globo. Mas a prova d'água, a prova de sabão, fala sério, cara. Uhum. Nunca tinha ouvido falar num trem desse. Pois é. É. Está na Globo. Cláudia, atenção, né? Lá de longe. Mas será que é? Eu acho que não. Uma peruca no final do... Só falta sair careca pra